Olá, amigos do canal. Hoje eu achei muito interessante esse viveiro porque os ninhos ficam todos atrás de uma parede, então você pode acessar os ninhos sem ter que entrar no viveiro. Não é uma ideia legal? Muito obrigado por assistir e compartilhar nossos vídeos. Que Deus abençoe a todos com paz, saúde e prosperidade.